Slick for the pass on the flow. Tell a bitch that he go ahead and break it down low. Fast, fast, moving like they on speed dial. And I tell you that I wanna take it close up slow. Bad bitch, look, I'll take it, make it. Said you coming fast, but you never made it. Said move that ass down low. E aí galera, como tá chovendo agora, não deu pra mim gravar mais coisa, só gravei o Buda. Só isso, mano. Vai dar pra fazer um mini clipe de um, sei lá, 30 segundos. Começou a chover, ó. Pobre, tá chovendo. É, vou abortar a missão de vir filmar aqui. Mas é da hora aqui, hein? O parque é grande, tem bastante coisa pra fazer. Tem um lago lá pra pescar, vi uns japa pescando lá. Mas tá chovendo, tá molhando minha câmera, meu gimbal, por isso não deu pra gravar mais. Mas o parque é da hora, show de bola. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Deixa aquele like, se inscreva no canal e até a próxima. Valeu, guys. É nóis.